emoção lá embaixo no pavilhão desportivo, em conjunto com todas as marchas que passaram aqui por este recinto. De Ferreira do César, da Filarmónica, com o tema As Ceifeiras. Lembrando as profissões antigas aqui da nossa terra. E se calhar as futuras, nunca se sabe, porque da maneira que isto anda, se calhar temos que nos voltar a virar novamente para a agricultura e voltar a cultivar os campos.